sombra! Ok, Raginho, o rapaz devolveu a noiva na noite de núpcias porque o selo de garantia estava rompido, eu, talvez por excesso de uso. Para aí! Vem que você está me... ignorante! Sai daí, ignorante! Seu tarado de Nova Andradina! Tem razão de ter feito só 29 votos! Seu pudim de cana! Fez 29 votos! Safado, que 28 vergonha. Anos das mulheres que trabalhavam na casa da mãe dele, que é mãe sorteira! Pilantra! Hã? Seu pilantra vagabundo, sem vergonha, safado!